Terminei de falar com vocês, estou de volta. Tava eu e o Junião aqui, a gente está de portas fechadas, plena sexta-feira à noite, para montar sossegadão, né? Só que tem um pequeno detalhe. Eu tinha convidado um amigo aqui para visitar a gente, para a gente poder participar de um evento que vai ter aqui em São José do Rio Preto daqui uns dias. E ele já veio e vai participar com a gente. E eu não poderia deixar de aproveitar a oportunidade da experiência que ele tem para poder explanar para vocês algumas coisas aqui. Você chama o amiguinho aqui? Aqui, chega para cá. Chega para cá, meu amiguinho. Mingau. Vocês conhecem o Mingau? Aí, pessoal, como vocês estão? Aí, a galera. Mais uma vez, um prazer enorme. Fala, Julião. Prazerzão com o Mingau estar aqui. Né? Fantástico. Pô, uma amizade danada aqui, ó. Um convite, o cara vem, tá aqui com nós. E chegou aqui e falou, o que vocês estão aprontando aí? Pô, eu quero participar disso aí. Falei, então vamos participar. Bacana, tá? Bom, galera, aqui ó, agora o Newton vai mostrar algumas coisinhas pra vocês aqui. Algumas peças, tá? E, inclusive eu vou abusar do mingau depois, pra justamente explicar um pouquinho melhor algumas outras pecinhas. Aqui vocês vê o que tinha de válvula termostática e a carcaça. Olha como é que estava a situação. Sente o drama. Olha aí. Feio, hein? Tá? O que que a gente vai fazer aqui? Vai embora a válvula termostática. A gente vai usar essa válvula termostática bonitona aqui, ó. Olha aqui. Que belezinha. Tá vendo? Essa válvula termostática aqui, o número dela tá aqui. O Milton tá filmando pra vocês. Essa válvula aqui, justamente, é a minha preferida, Iguaçu. Porém, abusando do mingau, que tem uma intimidade muito grande com algumas peças que a gente vai usar aqui, eu vou pedir pra ele poder explanar um pouquinho pra vocês. Chega pra cá, mingau. Vamos lá, Silvio. É, aqui nós temos, no caso da Daico, certo? Nós temos aqui um kit, viu, Silvio? Isso vai deixar uma ênfase de informação para todos vocês profissionais, né, Silvio? Inclusive, eu achei bacana esse kit que a gente adquiriu aqui. Sim. Eu nem sabia que a Daico estava fazendo kit. Sim, sim. E esse aqui, por exemplo, é o KTBWP2210, que é o próprio para esse veículo. Por que que eu digo que é o próprio? E veja só que interessante. Nesse kit, Silvio, nós temos rolamento tensionador. Tensionador. Nós temos a bomba de circulação do líquido de arrefecimento. Inclusive, depois eu vou pedir a gentileza pro Júnior, está mostrando a vocês com quais condições essa bomba de circulação saiu de lá. Nível da carcaça aqui da válvula termostática. É, por ali vocês conseguem ter uma noção. O que é também, vamos deixar isso bem claro, porque tem muitos entusiastas, Silvio, que ainda fazem questão de tirar a válvula controladora de temperatura do compressor. Gente, você mostrou o excesso de carbonização que tinha. Exato, aqui. Mostrou. O motor estava todo carbonizado. O carro estava até em certos pontos aí cheirando combustível, consumindo. A temperatura dele demorava muito a estabilizar. Exato. E perdia muito rapidamente a caloria que ela tem que ter. Tá? Então, por exemplo, o carro na cidade ele demorava horrores e esquentava. Daí você vai para a pista, o carro cai a temperatura. Exatamente. Porque essa válvula serve para controlar justamente. Exatamente. E manter uma temperatura sempre exata. Exatamente. E isso aí é de uma forma mecânica, tá? Não existe nenhuma tecnologia mais aprofundada, não, como em outros veículos que hoje tem no mercado, que já é base eletrônica, enfim, já é um outro assunto. Sim. E isso vai gerar exatamente, em soma dos problemas que o Silvio falou, carbonização, consequentemente excesso de combustível, consequentemente falta de combustível, enfim, vai trabalhar completamente de uma forma irregular. Problema. Exatamente. E aqui nós temos a bomba, tá, de circulação do sistema de arrefecimento. Segura pra mim, Silvio. Opa, com certeza.
Grau tensor aqui. Segura tensor, que é uma coisa que eu vou mostrar pra vocês. Olha o kitzinho bacana. Ó. Também o tensor, a bomba d'água e a correia de sincronismo. E a correia de sincronismo, tá? Aqui, ó. E o que é interessante, olha só. Existem no mercado, viu, Silvio, as correias que são subjugadas de mais simples. Não, elas são correias de sincronismo, porém ela não tem já o diferencial que nós chamamos de HNBR. Sim, o HNBR é um diferencial. Isso. Totalmente diferente, que o Inmetro, inclusive, proporciona essa vantagem aí. E não vale a pena, tá? O investimento é muito próximo, sabe, Silvio, da questão da HNBR e a sem HNBR, tá certo? Então isso aqui é uma sugestão. A questão da bomba de circulação... Tá vendo aqui, uma bomba da Urba? Da Urba, é da Urba. Pra vocês verem, olha que interessante. Aqui, vou mostrar aqui, Silvio. Aqui, ó. Aqui, ó. Da Urba. Urba. Aqui, ó. Eu achei, porque o kit Daico, eu falei assim, não, bomba da Daico? Não, da Urba. Mas sabe o que é isso? É a união dos melhores para os melhores, né, Silvio? Com certeza. É isso aí. E o que que acontece? Como a correia de sincronismo ela trabalha em conjunto com a bomba de circulação, poxa, você está tendo todo um trabalho, você está tendo todo um procedimento e ela trabalha em conjunto. Então, por que já não efetuar a substituição? Inclusive, nesse ponto, eu vou dar um aqui. Ele vai mostrar, vocês vão ficar horrorizados. Vai. E aí, o que que acontece? No sistema desse propulsor, o que é interessante, vocês podem observar que vocês têm um sextavado aqui atrás, Silvio. Sim, é sextavado, justamente. E aqui, você não tem nada. Então, o que que acontece? Com a ferramenta adequada, você vai girar, como você pode observar, ela é ovalizada, tá? Sim. Isso é feito de uma forma proposital, para que a tensão da correia... Tensionamento correto. Então, ou seja, é um tensionamento da correia de sincronismo que você vai se fazer pela bomba de circulação. Esse é o sistema que é chamado de tensionamento fixo. Isso, é o semiautomático. Automático, esse é o primordial. Silvio, uma coisa aí, também uma informação bem agradável para todos vocês aí que acompanham o canal do Silvio. Existem alguns colegas, né? Enfim, que eles colocam o tensionador semiautomático e mantém a bomba. Exato. Ah, não, eu resolvo sem trocar a bomba. Olha, vocês estão procurando problema e vocês vão encontrar. Ponto que eu falo. E esse carro tinha um tensor semiautomático. Exatamente. Só que tinha uma bomba fixa. Vocês vão ver o que que aconteceu com a bomba para tirar, pra ela sair do carro. Porque é um negócio totalmente, tipo assim, uma gambiarra. Sim. Tá? Sim. O automático, semiautomático, desde que o conjunto seja específico para isso, exato, maravilha. Agora, se fazer uma bomba de um fixo, um tensor semiautomático... Já tamparam o sol com a peneira, senhor. Exatamente. Não que no caso, o sistema semiautomático, ele também não seja necessário trocar a bomba de circulação. Não, sim, é também. Certeza, mas nesse é o caso específico... Aqui foi feito, tipo assim, uma gambiarra, né? Foi. Ah, preciso resolver. Vocês vão ver o que aconteceu. Vocês vão ver. Vocês não têm noção. Exatamente. Tá certo? Agora, vamos ver o kit de guarnição, senhor? Ah, sim, com certeza. Vamos lá. O que que acontece? Para dar continuidade no procedimento, nós vamos estar utilizando, certo? O kit de guarnição da Sabó, que é o de código 80263, que é específico para 1.0, certo? Nesse caso, o veículo ele sofreu, o propulsor desse veículo sofreu superaquecimento, correto, Silvio? Tá. Por inúmeras situações aí que vocês puderam, o Silvio, explanar anteriormente para vocês. O Júnior, como ele é um profissional, de certa forma, coerente... Sim, com certeza. Porque para muitos vai ser exigência, mas não, ele é coerente. O que que acontece? Ele já detectou vários outros probleminhas, como guarnição da bomba de pressurização do lubrificante, vedador, selo, etc. E aqui esse kit... A gente optou por pegar um kit mais completo possível. E aqui é interessante, né, Silvio? Olha só. Aqui. Vamos ter ferido lá. Exatamente. As juntas dos coletores. Guarnição. Guarnição da tampa de válvula. Conhecida como tampa de válvula, mas academicamente cárter superior. Cárter superior. Tá certo? Fica aí a deixa. Vedador de mancal traseiro. Olha que belezinha. A guarniçãozinha da bomba de circulação. Bomba de circulação. E o que é interessante? Jogo de parafuso de cabeçote. Isso é um item necessário. Perde essa mania de apertar 10 vezes o cabeçote com o mesmo jogo de parafuso. Esquece. Uma hora você vai ferrar tudo.
entendeu? E esse código aqui, ele segue o 78472 da Sabor. Vou pegar só um gancho do que você fez o comentário, Silvio. Seguinte, esses parafusos são feitos o aperto de forma angular. Quando nós falamos angular, o que que acontece? Ele tem essa elasticidade no meio da matéria-prima de construção. Exatamente. Quando você remove ele, o que que acontece? Ele já sofreu essa tenacidade. E depois você vai reinstalar. Ah, Mingau, eu aperto, eu consigo apertar. Não, bacana, você aperta. Só tem um detalhe. Será que apertou? A questão da idealização do seu trabalho em relação da forma que você está procedendo, cara, não vai te valer a pena. Vai ser um trabalho que ele não vai ter o tempo de vida útil. Vamos lá, em palavras mais simples, não adianta eu colocar um junta Sabor, retentor Sabor, um kit da Daico, peça da Iguaçu, pode ser o que eu quiser. Mas se você se não esses parafusos não forem substituídos, vai dar problema daqui a um tempo, você entendeu? Isso é um fato. É aquele lance, tipo assim, daqui a um tempo o cabeçote começa a dar algum tipo de problema, internamento. Eu já peguei caso de, por exemplo, aonde a gente pegava, por exemplo, aí um carro que estava com problema de aquecimento, ou um problema onde o carro estava com pouca potência, some água. Acontece isso, acontece aquilo, você não sabe o que que é. Meu, você vai ver um torque de aperto com um parafuso desse, né? Na hora que você chega ali, tá tudo fora. Às vezes o cara, por exemplo, ele aperta até sair água. Simplesmente não adianta nada. O parafuso, ele tem a vida útil dele, tá? Ele tem que ser trocado. E não é uma coisa absurda. Não. Tá? Esse parafuso é um parafuso especial. Eu vou falar um preço aqui. Não é comum, sugerido, tá? Pelo mercado. Sugerido pelo mercado. O conjunto de parafusos de extrema qualidade vai custar até R$100, em média. Perto, tá? Do trabalho que você está fazendo. Então veja só, o investimento que eu estou fazendo aqui. A gente gastou com cabeçote, a gente está comprando um monte de coisas aqui. Para vocês terem uma ideia, tá? Só que tem dentro dessa caixinha aqui, ó. São 8 tuchos Delphi. Isso aqui custa quase 300 pau. Só que tá aqui. Tá? Delphi. Aí, você pega o kit da Daim, você pega a peça da Iguaçu, você pega tudo esse monte de peça. Gastei lá R$1.500. Aí, por causa de uns medos de parafuso, e vale eu perco dizer, todo. Fora que eu vou ficar pra rua. E vale dizer, só pra acompanhar o raciocínio do Silvio, quando ele fala que a vida útil dele. A vida útil dele se termina exatamente quando você termina o aperto angular exatamente. Do cabeçote do propulsor. Quando você fez o aperto angular, pronto, a vida útil dele se acabou ali. Na hora que você soltar já acabou. Entendeu? Então é algo, Silvio, que seria bastante interessante você se aprimorar. Ah, não, eu não troco. Puta, vai querer criar polêmica. Inclusive, isso aqui não é empurroterapia. Não. Tá? É coerência. Existe de informação. Dados técnicos comprovando que a gente está falando. Sim. Aqui a gente não está vendendo marca, aqui não. A gente está dando dado técnico. Eu estou abusando do Mingau aqui, porque ele tem essa facilidade dentro das indústrias, de muitas indústrias, de acompanhar todo o processo de engenharia, processo de produção. Ele é uma das garantias de muitas indústrias, onde a palavra dele é determinante. Em diversas situações, e ele tem condições de explanar para a gente de uma forma técnica tudo que a gente gostaria de saber. Então, por isso que eu falo, estou abusando dele. A gente está tendo uma informação técnica aqui, uma aula, que muita gente fala assim, ai que chato, tá o vídeo, o cara em vez de montar um negócio está falando um monte de pobrinha. Não, a gente está falando que você gostaria que teu reparador falasse para você. A gente está falando que o vendedor de peça deveria estar falando para você. A gente está falando que você deveria estar vendo em algum manual técnico que você pagaria uma grana para ter. Em algum curso técnico que você poderia estar pagando uma grana para ter. Está acontecendo tudo aqui de graça para você. E uma coisa, Silvio, desculpa te cortar, mas eu vou ter que te cortar. Sim. Essas informações que nós estamos passando aqui para vocês são informações de responsabilidade. Sim. Uma coisa que quero deixar bem clara, Silvio, e a todos vocês que estão nos assistindo, é de que o veículo é um bem de vocês. Sim. Tá certo? O problema então é de vocês, não é meu nem do Silvio. Exatamente. Ok? A família que anda dentro deles também é a de vocês, não é a nossa. Exatamente. O que nós estamos passando para vocês é exatamente para que vocês procurem fazer não o bem feito, fazer o melhor possível, sempre. Possível. Com segurança, com informação séria,
porque você dá uma olhada aí no YouTube, você vê informações de A a Z e vocês diversos. Acabam ficando numa situação inusitada, em quem que eu vou acreditar? É assim, né? Vocês têm a opção desde, tipo, acreditar numa informação técnica. Sim. Ou vocês podem ter a opção de acreditar no que vocês quiserem. Exatamente. Tá? Aqui o que está sendo falado justamente é corroborado por dados técnicos fornecidos, sim, tá? Por empresas que auditam muitas vezes as indústrias para poder justamente certificar elas com Inmetro, HNBR e os caramba 4. Então a gente não está falando, sei lá, pobrinha, que nem muita gente não, pode estar tá falando. Não, não. A gente não está enchendo linguiça e muito menos empurrando peça em ninguém. São a gente está falando de informação técnica. Técnica acadêmica, e o que é o principal, sabe, Silvio? Você é um cara, um divisor de águas, tá? Sou bichão, cara. É, você é bichão. Por quê? Porque esse tipo de informação, muitas das vezes, você sempre vê vários mágicos aí no YouTube fazendo mágicas. É. Vejam só, eu não estou criticando, cada um faz o que quer, tá? Mas eu tenho que assumir a minha responsabilidade como, sim, profissional e a minha postura. Muita gente não conhece o mingau, procura saber dele. Eu não sou, eu não me coloco como bichão, eu tô, sim, aqui para aprender tanto quanto vocês aí. Sim, agora, surgindo essa possibilidade, eu tenho para mim o seguinte: primeiro te agradecer. Poxa. E eu tenho para mim que vocês também têm que ter essa gratidão, certo, pelo Silvio. Porque é uma oportunidade de vocês adquirirem conhecimento. E o que é interessante, muitos entusiastas, de repente você vai numa situação dessa, você pega a sua ordem de serviço numa determinada oficina, e o que que acontece? Tem lá cobrando um monte de coisa e não está cobrando jogo de parafuso. Exato. Cara, já deu, você vai ter problema. É, aquele detalhe, por exemplo, no começo do canal aí, eu fui o primeiro canal que fala especificamente sobre carburadores, sobre regulagens de motores, carros turbo, nesse tipo de assunto, né? Estou aí faz já bastante tempo. Algumas palavras que muitos não conheciam dessa área, hoje se tornam, tipo assim, coisas comuns para vocês. Vocês já viram falar um monte de vez, tá? Muitos termos técnicos, a gente vai levando devagarzinho, só que chega uma hora, e a gente está fazendo um procedimento aqui, que não é comum fazer na oficina, tá? Aproveitando que o mingau está aqui, a gente tem condição de mostrar, tecnicamente falando, muita coisa que normalmente você não vê aqui no canal. E isso vai se tornar um hábito. Sim. Tá? Que o mingau agora, frequentemente, está vindo para Rio Preto. É, né? Isso aí. E a gente está aproveitando aqui para trocar muita ideia, muita informação. Tá? E eu acredito que vocês vão gostar muito. Mais algum detalhezinho que você quer falar, meu jovem? Bom, eu acho aqui que... a gente usou sabor, tá? E o Iguaçu. Exatamente. Capa de correr. Boa. Agora, só para finalizar, e depois aí nós temos que chamar o Júnior, né? Tá, com certeza. Tem que chamar o Júnior. Quero que o Júnior mostre o que aconteceu com a bomba, para vocês entenderem o que é uma gambiarra. E tantas outras coisas. O Silvio deve ter mostrado para vocês aí, por exemplo, a questão da carbonização na parte do lubrificante. Sim. Tá certo? Seria ali na bomba de circulação, pescador, etc, etc. Sim. Deixar isso claro para vocês também. Não é só a questão da má qualidade do lubrificante que ocasiona isso. Pessoal, simplesmente a válvula controladora de temperatura do propulsor, na situação que estava, ela pode tranquilamente produzir tudo isso. Exatamente. Porque o excesso de combustível, ele tem que ir para algum lugar. Com certeza. O propulsor, ele não está falhando. Ele vai descer pelas aletas dos anéis, vai chegar até o kart do propulsor, vai se misturar no lubrificante e vai te gerar todos esses problemas. Exato. Não vale a pena. Ok? Exato. Maravilha. É isso aí então? Então, usamos do mingau. É. Agora a gente aí vai dar uma pausinha porque o vídeo ficou no limitezinho ali com o Milton. Sim. A gente vai começar um novo vídeo com o Junião mostrando o que aconteceu com a bomba pra vocês. Gente, maravilha? É coisa de arrepiar. O mingau chegou aqui, o mingau ficou louco. Falou, o quê? Vamos lá então? Beleza? Um abraço. Valeu. Bom, depois uma aula com o mingau da Mingau Automobilística, procurem saber quem é o mingau. Inclusive eu estou enchendo o saco dele para ele poder fazer um conteúdo no YouTube para vocês. Por enquanto, ele tem o conteúdo dele no Instagram, tá? Vocês vão encontrar lá Mingau Automobilística. Quem sabe, daqui uns tempinhos, o Mingau não cola um canalzinho para a gente abusar dele um pouquinho. Como prometido, Junião, conta para nós o que é isso. Mostra para o Mirko e conta o que é. Dá uma sentida, galera. Dá uma olhada na situação. Ó, quantidade de corrosão que tem na bomba.
sente circulação do arrefecimento. Vamos ver isso de perto. Sente o drama. E a situação que ela saiu em pedaços. Olha isso. Isso já é meio que normal acontecer nesse tipo de motor, devido a que é um certo... Né, isso. Aqui, o que que acontece, pessoal? Nós vamos ter aqui, porque isso aqui é uma área de contenção do líquido de arrefecimento. Exato. Dependendo da quantidade de líquido de arrefecimento, que aqui a gente vê, né, Júnior, que não existe. Não existiu. O que que acontece? Ele começa a gerar uma oxidação. Isso é reação, tá vendo? Esses branquinhos aqui, se eu pegar uma chave de fenda, eu começo a raspar. Então ele gera essa oxidação, que são pontos de contato de materiais diferentes. Aqui você tem um material que é de fabricação da bomba de circulação, e ali você tem um bloco de ferro. Então você acaba tendo aqui uma circulação. Se você não tiver o líquido de arrefecimento, consequentemente é isso que vai acontecer. Agora, eu achei bastante interessante, viu, Júnior, a técnica que você fez, você teve para fazer a remoção. Porque eu lá na Mingau Automobilística eu faço exatamente da mesma forma. Com bastante cuidado, mas eu vou deixar para você explicar, porque foi você que removeu. A questão de você ter removido o tubo, o cano, narra aí para as pessoas aí como é que você fez. Como é que o Júnior tirou? Como é que você tirou? Lembrando, isso aqui estava misto, tá? E o Junião só teve um pequenino trabalho para tirar isso aqui do lugar. Foi quase um dia inteiro para tirar isso aqui, mais ou menos. Bom, devido à corrosão da bomba, né? Ela grudou ali de um jeito que não saía de jeito nenhum. Então, de imediato, a gente resolveu vir com o maçarico, aquecer a superfície para ver se ela conseguia desgrudar. Para quem não sabe, ó. É até legal o Júnior falar isso aí, sabe por quê, Silvio? Porque muitos vão falar, Júnior, não, mas eu uso maçarico. Então, né? Foi utilizado também. Exatamente. Tá? Isso mesmo, é conhecimento. Mesmo com maçarico, ela não soltava de jeito nenhum. Felizmente, a gente teve que remover alguns componentes do motor aqui do propulsor para ter como remover a bomba. Então aqui foi retirado aqui o cano d'água, foi retirado o tubo do respiro do motor, tá? Foi retirado também o cano de saída da bomba d'água, tá? Que é esse que a gente vê aqui atrás. Deixa e com o ponteiro afiado, a gente veio por trás batendo e arrancando os pedaços dela. Tá? Isso aqui foi o que sobrou. Foi a única maneira que a gente teve aqui de tirar a bomba. Ô Júnior, dá uma ênfase aí para eles, no caso... No tubo do sistema de aeração, que é conhecido vulgarmente como respiro. Sim. Aonde que é esse tubo? Esse tubo aqui, ó, respiro tá. do motor. E como é que ele estava? Estava totalmente carbonizado, todo entupido. Entupido. Exatamente. Então, e é daí que quando se forma na parte inferior do propulsor aquela pressão por conta do funcionamento dos anéis, o que que acontece? Ele sai por aí. Sim. Esse vapor... Ele é determinante para o bom funcionamento do propulsor. Por quê? Porque ele é consumido, ok? Pelo sistema de admissão de ar, tá? E esse, digamos assim, esse ar, ele vem em forma de vapor de lubrificante. Sim. Esse vapor de lubrificante é o que tem a responsabilidade de lubrificar as hastes das válvulas, tanto do sistema de admissão como do sistema de escape. Se aqui estava desse jeito, imagine como é que estavam as hastes das válvulas. Olha, é tudo isso por conta... Cadê a válvula, Júnior? Aqui. Aqui, ó. Ó, o Júnior vai mostrar para vocês novamente. A válvula termostática. Exato. Olha aí, ó. Famosa, conhecida válvula termostática, o indivíduo que colocou isso aqui. A gente fala que ele capou, né? Tirou todo o mecanismo. Aqui olha a diferença. Válvula. Ela seria assim, tá? Então, devido a isso daqui... Foi que causou toda a carbonização do motor e alguns problemas mais. Como, por exemplo, o superaquecimento do propulsor. Ah, inclusive, para quem quiser saber, ó, essa válvula do Corsa, a numeração dela aqui. Ó. Aí, ó. 402, 1313, 92. Chique. Isso aí. E isso aí também, logicamente, pela quilometragem, né, Júnior? Tivemos um agravante aí. Na parte, vejam só, como uma coisa puxa a outra, olha a que ponto que chega a agravante do problema por conta de uma válvula controladora de temperatura, tá? Tudo isso é diagnosticado por ela. Sim. Culpada é ela. E o que que acontece? Você vai ter uma deficiência na lubrificação. Sabemos que esse propulsor, ele trabalha com o quê? Com tuchos hidráulicos para o sistema de acionamento das válvulas, correto? Correto. O que que acontece? Teve deficiência na parte do lubrificante, gera deficiente na parte hidráulica, porque é um mecanismo
que trabalha com lubrificante. Qual o resultado com disso? Com a temperatura adequada. Qual o resultado disso? Cadê os tuchos, Silvião? Tá aqui, ó. Aí, ó. E detalhe, ele está limpo assim porque... A gente colocou um descarbonizante por quê? Pra poder analisar. Pra poder analisar. A intenção talvez fosse fazer uma análise mais profunda, como tem um aqui aberto. Cadê, senhor? Inclusive foi limpo pra gente ver. Tá? Ó, mesmo depois de tirar da trava... Olha aí, ó. Olha como é que tava isso aqui. Isso aqui foi limpo já, tá? Isso aqui foi limpo. Aqui, Junião, ó. Dá aqui, aqui. Ilumina aqui pra gente. Ó, aí, ó. Isso já foi limpo, tá? Olha isso. Só vou... Ó, vou sujar meu dedo, olha né, aqui mano? Como é que tá. O que que é isso aqui? Que é isso aqui? Válvula de retenção. Exatamente. Olha a condição disso, gente. Já foi limpo no descarbonizante, tá? Isso aqui foi limpo, tudo certinho. Aí eu até tinha pensado de abrir, mostrar pra vocês como que faz esse procedimento, tal e coisa. Só que impossível. E é inviável. Essas peças aqui já não tem mais condição, porque elas foram muito surradas, elas foram muito maltratadas. A válvula de retenção já não tá bacana. Ali a gente vê que houve, em algum momento, falha na peça. Então não dá pra você reutilizar. Que foi causada, tá? Deixa bem claro, né? Foi causada. Causada. Exatamente. Pelo excesso de condensação, exatamente. Não tinha lubrificação correta, não tinha temperatura correta, não tinha nada, tava tudo danado. Sambado. Entendeu? Isso, né? O que que acontece? É doído você gastar aí quase 300 pau num jogo de tucho, tá? Mas só que é necessário. Sim. Tá? Quem vai andar nesse carro é minha esposa, olha meu aí, filho. Ó. Aí eu tenho que dar mesmo ênfase. Mesmo se fosse do cliente, ele teria o direito de chegar e falar, olha, não faça isso. Vamos colocar um jogo de tucho novo para você ter segurança. Aí que eu dou a ênfase. Entendeu? Você é um proprietário do veículo, exato. Mas é a tua família que anda aí dentro. É a família que anda. Entendeu? Entendeu? E se fosse o cliente, eu iria fazer da mesma forma. Com toda certeza. Olha, está inviável usar essa peça. Sim. Não use, não faça isso. Certo? Beleza, ó, vamos trocar. Você não pode comprar um kit de tucho da Delphi? Tem um monte de marca. Tem kit até de R$150. Sim. Tá? Mas coloca outro. Não coloca esse, porque esse vai te trazer problema. E pode pôr em risco todo o serviço que a gente está fazendo aqui, todo o investimento, porque você está fazendo investimento. Você está gastando uma grana aqui, você está investindo. Você está investindo em mão de obra qualificada, você está investindo em peça de qualidade. E aí você vai na hora H, na cereja do bolo, vai lá, não me coloca um tucho. Ou então não troca os parafusos. É, não troca parafuso de cabeçote. É brincadeira, né? Ah, mas dá pra usar o tucho, pô. Dá só uma batidinha. Dá uma batidinha, dá licença. O tucho é responsável pela abertura correta ali, pra fazer tudo funcionar maravilhosamente bem. Tá? Se não tiver bacana, o resto não vai estar bacana. É, uma coisa aí que é assim, é só pra dar uma ênfase aí. Muitos utilizam a argumentação, mas funciona. É? Ah, demora um pouquinho pra carregar, vai pra baixo, papapá, depois que fica melhorzinho. Puta, gente, vamos mudar isso aí, né, Silvio? Né, Junior? Não, não. Mas funciona, não, eles não estão é mais acostumados funciona. A ver vídeos meus fazendo carburador, mexendo em carro com injeção do carro. Né, vocês estão acostumados com o detalhamento que eu tenho com carburador na bancada, com as instalações que eu faço, distribuidores, carburadores, peças de carros antigos que tem 40, 50 anos. A gente consegue dar vida nova para essas peças. O que é fantástico, entendeu? Hein? Agora, veja só, muitas não possuem mais condição de ter uma peça de extrema qualidade à disposição. Muitas eu tenho que fazer à mão, tá? Só que eu sigo o padrão que era feito na época que ela era nova, com os meus recursos. Agora, aqui, eu tenho a peça para comprar na loja, gente. Não é uma coisa que não existe mais. Por que que eu vou fazer um procedimento inadequado? Você entendeu? Então tem que pôr a mão na cabeça um pouquinho e pensar. Olha, na boa, Silvão jogou pra cima agora, hein? Ué, mas é verdade. Perfeito. Mas é verdade. Silvio, é perfeito essa linha de raciocínio, tanto é que nesse procedimento, e olha só, o Mingau vai estar acompanhando, Mingau vai meter a mão na massa também. O que acontece? O cara chegou sexta-feira à noite, pô, vamos tomar um chope? Falei, vamos. Onde ele veio me trazer isso? Aí o cara deu uma olhada e falei, só que amanhã você vai entrar na chave, amigão. Tem que sujar a mão primeiro. É, luvinha, óculos de EPI. Não, mas aqui no Silvio, o outro anterior, eles ainda me fizeram uma sacanagem em relação ao EPI. Agora ele agora tem. Vacinado.
tô vacinado, agora olha tem, lá, ó, olha Milton só. Milton fez a caixinha do mingau. Olha isso aí, deixa eu dar um zoom aqui, ó. Mingau chegar aqui, quando o mingau chegar aqui, EPI. Tá aqui, ó, o conjunto do mingau tá aqui dentro, meu amigo. É isso aí. E é dessa forma que nós vamos procurar fazer o melhor aqui, certo, Junião? É, sempre seguir o padrão de montador, né? Qualificação, toda a peça de qualidade, todo o procedimento, troca de parafusos, outras qualidades, guarnições. Enfim, para ficar um serviço de qualidade. Inclusive, realmente, né? Sempre tem um. Aliás, é a família do Silvão que vai andar dentro, né? Exato. Inclusive, tem sempre um outro que torce o nariz e fala, ah, esses caras estão meio tipo, é muito falando difícil, isso aqui. Não, a gente está falando o que tem que ser falado. Você entendeu? Muitas vezes, vocês estão acostumados com a linguagem mais usual, tal e coisa. A gente está falando alguns termos técnicos aqui. Se alguém tiver dúvida, pode colocar nos comentários. Com certeza. A gente está aqui para responder a isso. Você entendeu? Se tiver dúvida de algum procedimento, alguma coisa, esse vídeo é especial. Não é um vídeo comum do meu canal. Ele foi feito para ser um vídeo diferente do meu canal. Você entendeu? Mas é isso aí. Amanhã a gente vai montar, porque agora a gente vai sair para tomar um. Tem que tomar um. É, cara. Não, gente. O cara chegou de São Paulo agora, falou, pô, garganta opa, seca. Zero grau. Garganta seca, né? Aí vamos amanhã nós montamos isso aqui, porque isso não vai prestar depois de tomar chope, não. Tá bom? Valeu! Pessoal, vocês não têm noção, o Júnior tá querendo colocar uma luva. Vem ver. Aí, Júnior! Olha, pessoal, se o Júnior não encaixar a luva, ele simplesmente vai ficar ausente do procedimento. Porque vamos ver. É um procedimento que tem que ter o EPI, entendeu? Tem que ter o EPI. Vai com carinho, Júnior, calma. Devagarzinho. Nem cabe a mão aqui dentro, velho. Olha aqui. Olha lá. Aí, ó. Calma, Júnior. Aí, ó, de boa. Não puxa. Caixa primeiro os dedos. O cara é meio ogro. Meio? O cara é meio ogro. Olha lá. Pessoal. Até amanhã nós conseguimos pôr a luva nesse homem. Ô, gente, eu preciso ir embora. Tá fazendo make up. Arruma aquelas luvas de couro lá pra mexer em escapamento aí pra nós aí, velho. Bom, agora o que, que nós vamos fazer? Júnior, vamos pegar o cabeçote lá e vamos encaixar? Bora lá. Então, vamos lá. Está encaixado. Como vocês podem observar, nós não soltamos o coletor do sistema de escapamento. Ok? Coletor do sistema de dimensão do lugar. Perfeito. Agora nós vamos pegar o suporte onde está o eixo de comando.